Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida!
pode. Dá uma zura pra mim, ó. Pode virar aqui, ó. Peraí, ó. Tá, deu certo, deu certo, deu certo. Pronto! Voltamos pra finalizar esse vlog, né? Eu comecei mostrando o rack e o painel, como é que tinha ficado. Hoje já é outro dia. E a gente acabou de receber aqui, eu fui aqui embaixo pegar uma coisa muito especial que eu quero abrir junto com você, um super recebido. É... eu vou abrir aqui e vou contando. Tem uma cartinha aqui. Olha só o que você acha que é. Comenta aqui embaixo antes de ver o que você acha que é esse pacote que a gente recebeu. Comenta aqui embaixo o que você acha. Tem que ser antes. É, agora. Não pula o vídeo. Não vale. Eu vou abrir aqui pra gente ver. Olha só. E a coisa pra nossa casa. Que lindo! Gente, ficou lindo. É um paninho de mesa. É, pra fazer mesa posta. Fazer mesa posta. Vamos fazer nossa primeira. Eita! Muda. Olha! Primeira mesa posta na mesa nova, no apartamento novo. Olha só que lindo. Nossa primeira mesa posta, né? Que a gente Aí veio quantos? Vamos lá. Um, papai, mamãe, Berg, Bela, Luigi. Luigi. Cinco pecinhas pra mesa. E junto veio uma cartinha que já eu vou ler. Os paninhos da mesa, olha só. Ah, veio dois, é? É, Bela. Eu não sei como é que usa, eu vou aprender. É, aqui, tem um negócio aqui. É, tem um manual aqui. Pera aqui, Luigi. E vieram as flores, olha só que chique. Estou me sentindo muito chique. Eu sei como é que é. Olha só que lindo. Porta guardanapo. E junto vem o manual. Não, aqui não. Vai assistir, vai. Olha só, veio o manual juntinho. E eles são lá da Dani Atelier. Eu vou colocar o arroba da Dani aqui. Ela é de Fortaleza, não. Na verdade, ela é daqui de Calcaia, né? Porque a gente mora em Calcaia, o Luiz tá por aqui. Ai, Jesus. Olha só o meu guarda-roupa, tá vendo a pintura? A Dani é de Calcaia e ela faz entrega em toda Fortaleza e Calcaia também. Espera aí que já eu volto. Já vim aqui pra cozinha que eu tava limpando o fogão. Aí fui lá embaixo buscar o pacote e vou começar o almoço. Agora eu vou fazer linguiça. E baião, ainda tem um feijão preto que sobrou. Então vou fazer baião com linguiça. E quando eu terminar de fazer o almoço, colocar a luz pra dormir, eu volto pra ler a cartinha que a Dani mandou e finalizar o vlog. A vida é assim, né? A gente não consegue fazer na hora que a gente quer, mas na hora certa dá certo. Então já eu volto. Vou aqui correr pro almoço. E quando eu terminar tudo, eu venho aqui pra finalizar esse vlog. Que era pra compartilhar o hack e rendeu mais um dia. Cuida!
Voltei agora pra final. Peraí. Eu coloquei o celular aqui. Oh, Jesus. O Luiz tá na sala, os meninos estão no quarto com o papai. E eu vim aqui pra ler a cartinha que a Dani mandou pra gente. E finalizar esse vlog, que foi de muitas emoções, muita gratidão. Vamos lá. Oi, Karine. Oi, amiga. Obrigada pela oportunidade de levar o meu projeto à sua família. Nós que agradecemos. Já agradeci lá no Instagram e tô agradecendo de novo. Pra gente é um prazer poder compartilhar, poder, assim, eu sou muito grata pela confiança que recebo, sabe? De receber um trabalho, um projeto de alguém que sonha, alguém que ora, que passa noite sem dormir, pensando, trabalhando, e nos escolhe para apresentar esse trabalho para você aqui no canal, lá no Instagram. Para mim é uma honra, de verdade. Eu sou muito grata pela oportunidade. Esse projeto nasceu quando percebi que minha família tinha perdido o bom costume de se reunir à mesa. Ela tá contando a história. Perdemos o interesse de saber da vida um do outro. Nessa pandemia, comecei a montar a mesa para as refeições. E aos poucos, os meus filhos começaram a perder a timidez. Hoje, conseguimos sentar à mesa sem celular ou TV. Nós ficamos com a companhia um do outro. O Senhor me deu a missão de levar, através da roupa da mesa, o amor. Mostrar a importância de criar memórias afetivas nos filhos. Meu propósito é que as famílias voltem ou comecem a se ouvir, se relacionar, compartilhar experiência e, o principal, ter prazer, alegria em estar juntos no Senhor Jesus. Glória a Deus, que coisa linda, que coisa linda, que carta linda. Oh, tem um feijão aqui, ai, tu nem me avisou, mulher. Misericórdia. Continuando. Ai, porque eu comi feijão. Eu lendo uma carta tão linda, mulher. Desejo que sua família tenha momentos incríveis à mesa. Glória a Deus. A gente já passou por experiências, né, sem ter mesa. É, a gente comia no chão, comia no sofá, comia na cama. E é momento de graça, é um momento de alegria. Eu sempre falo pra você, tem louça suja? É porque teve comida na mesa. E quando não tem mesa, come no chão. O importante é estar em comunhão. Que ao se reunir tenham muitas bênçãos. Glória a Deus, a gente tem muitas bênçãos mesmo. Na mesa, sem mesa, agora com mesa. Então, cada refeição é um momento de alegria e de muita gratidão. O Luiz começou agora a orar, né? A gente tá orando, ele tá com a mão na comida, com a outra, ele fica com a mão assim, a outra mão na comida, aí bota na boca e faz assim. Aí diz amém, porque ele quer comer logo. E isso fica guardado na memória dos nossos filhos, né? Glória a Deus. Que a sua ajuda se transforme em bênção sobre vocês. Nem se preocupe, que eu já me sinto abençoada em poder compartilhar, Dani, o seu trabalho. E ela continua no final. PS, ainda não tenho etiquetas. Oh, meu Deus. Deus vai mandar a etiqueta bem linda. E nem cartão com contato. Mas tem o link do WhatsApp lá no Instagram da Dani, aqui ó, Dani Atelier. Você vai encontrar o link pro WhatsApp dela para você fazer a sua encomenda para chegar no celular. A Dani entrega em todo o Brasil. Se você for de Fortaleza, é ótimo. Mas se você for de São Paulo, do Rio de Janeiro, Belo Horizonte, de qualquer lugar do mundo, a Dani vai entregar. Para que a sua mesa fique mais alegrada do que já é, tá bom? E eu finalizo o vlog por aqui, com muita alegria, com muita gratidão. Muito obrigado, amiga. O nosso rack, o nosso painel está na sala, ficou linda a sala. Vou fazer um tour pela sala. É, a sala tá linda, maravilhosa. E nós só temos motivos para agradecer ao nosso Pai que tem cuidado de nós. Eu fico por aqui agora nesse vlog.
Se você gostou, não sai daqui sem o teu joinha, que é muito importante. Quero aqui agradecer também. Eu não posso esquecer de agradecer a você que assistiu o último vlog, o último vídeo que eu postei sobre o testemunho que eu contei. E assim, o vídeo já chegou a mais de 600 visualizações em menos de 24 horas. Isso é muito importante pra gente. O nosso canal está em crescimento. E assim, eu vejo o cuidado de Deus. Ore por nós e compartilhe o nosso canal com sua família, com seus amigos. Convida as pessoas para nos acompanharem, para se inscreverem aqui no canal. Convida todo mundo para seguir a gente no Instagram, que é bênção. Se você assistiu até o final, comenta aqui embaixo. Hashtag mesa posta. Hashtag mesa posta. Deus te abençoe. Abençoe a tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.